Tráfico de mulheres. Brasileiras são resgatadas de exploração sexual. Quem conta pra gente é o Felipe Garrafa. Você acompanha agora uma operação da polícia contra o tráfico internacional de mulheres. Internacional de mulheres. Durante a operação, na casa de uma das aliciadoras foram libertadas. 11 mulheres e 25 foram presos. Eles formavam uma rede criminosa que teria obtido um lucro no ano passado superior a 6 milhões de reais com a exploração sexual. As mulheres, a maioria de origem latina, incluindo brasileiras, ficavam confinadas em apartamentos utilizados para programas sexuais. Os exploradores obrigavam as mulheres a trabalhar 24 horas por dia e fazer sexo sem usar preservativo. Segundo a polícia, durante os meses de investigação, mais de 500 mulheres. Teriam sido exploradas. A base ficava na Espanha. Neste cumprimento de mandado, os policiais encontraram mais de 700 mil reais dentro deste cofre que teve que ser quebrado. A polícia encontrou também mais de um quilo de cocaína. Os policiais pegam a droga e colocam um reagente. Se ficar azul, é positivo para a cocaína. Não demora para a conclusão. Agora, outra fase da operação contra o tráfico de mulheres. ¡Policía! ¡Policía! ¡Suelo! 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 suelo. Dentro desta casa, em um condomínio, 10 mulheres, todas vítimas de exploração sexual. Os homens responsáveis pelo cativeiro estavam dormindo quando a polícia chegou. A maioria das mulheres libertadas é da América do Sul. Brasileiras são alvos também das quadrilhas, que tem traficantes aqui no nosso país. O discurso de convencimento geralmente é o mesmo: mulheres jovens que possam participar de desfiles de moda e a garantia de capas de revistas e sites. Famosos. Na verdade, quando chegam lá, nada é confirmado. Vão para casas noturnas e forçadas por criminosos sexo em troca de dinheiro. Sem saída, as meninas eram obrigadas a fazer sexo para ganhar 300 reais por cada homem. Além disso, os criminosos escondiam os documentos pessoais das escravizadas para não poderem fugir. Nesta operação foram presos oito criminosos três homens e cinco mulheres que aliciavam as jovens. Na casa dos traficantes foram encontrados 7 mil euros, mais de 40 mil reais, drogas e celulares.